Gente, olha, tá chovendo bem. A gente tá no outono, mas tá parecendo chuva de verão. Os bichos doidos aqui, ó. Bebido. Agora, na boa. Tudo bem que aqui é uma lagoa. Vocês viram o peixe? Agora, olha só. Isso é um arco-íris. Fenômeno comum. Mas todo mundo fala assim, no final do arco-íris tem um pote de ouro. O que tem ali no meio daquele mato eu não sei. Mas o arco-íris está acabando na frente do morro. Está morrendo na frente do morro. Olha só, presta atenção. Ele não está lá atrás. Ele está na frente. Tá vendo? E ali não tem veio de água nem nada. Se ele estivesse terminando aqui, eu ia entender. Porque é água. Agora, olha só. Ele não está atrás do morro. Ele está terminando na frente do morro. Agora, simples e lindo, né? Show.